O que eu quero não, não passa aí, tá vendo que isso aqui é o scan invertido, rapaziada. Esse aqui é o scan invertido. Se eu quebrar esse aqui dá alguma coisa a mais, eita! Eita! Eu nunca vi isso! Existe! Existe erro! Que porra é essa? Não sei, cara. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro rei dos